E aí? Hoje vamos fazer o desafio de perito em armas número 6 aqui no Red Dead 2. O desafio 6, ele pede pra gente pegar 4 inimigos uma única vez com uma única banana de dinamite. A gente vai fazer esse desafio aqui na Terra Sem Lei, em Van Horn. Chegando aqui próximo ao correio, você pode alugar um quarto aqui. Então, você vai alugar o quarto e a gente vai subir as escadas aqui. E ali em cima vai estar o nosso quarto. Só que antes de você entrar no quarto, provoca uma confusão aqui na cidade. Você provocando uma confusão aqui, todo mundo vai virar seu inimigo. Lembrando que nessa cidade também tem um vendedor clandestino que você pode comprar as dinamites. Aí você vai ficar entrar dentro do quarto e vai ficar de olho no minimapa ali, que todos os inimigos vão se acumular na frente da porta do quarto. Fica de olho no minimapa ali, a hora que eles se acumularem ali, que você reparou que tem 4 ali, você acende uma dinamite e joga lá perto deles. E rapidinho você conclui o desafio, bem simples e bem rápido. Segue aí para mais vídeos.